Bom, como um vídeo de abertura, tratando das técnicas de Katamiwaza, as técnicas de solo, nós vamos começar com a técnica de Kesanagatama e as prováveis, possíveis saídas que podem ser efetuadas. Bom, a primeira tentativa de saída, eu vou pegar aqui o braço próximo do cotovelo e tentar dar uma chave. Se ele prosseguir o movimento, aí eu reverto a posição, vou inverter a posição. Pega a chave, se ele tentar escapar, inverto a posição. Após tentar reverter a posição pelo cotovelo, ele vai defender. E aí, após isso, eu vou fazer uma fuga de quadril e vou tentar entrar com a minha perna aqui para pegar uma meia guarda. Uma outra tentativa, eu vou fazer peso para um lado, vou fazer uma fuga de quadril. Após ele fazer peso para o lado contrário, aí eu giro ele para o meu lado oposto. É importante, já que vocês viram as saídas, Kesagatame, os cuidados que você tem que ter nessa imobilização. Primeiro, você deve pesar bem sobre o peito dele, para ajustar bem o domínio dele. E outra coisa, manter a cabeça mais baixa. Isso é muito importante para a eficiência dessa imobilização e evitar essas tentativas de saída.